Olá, professores, tudo bem? Neste tutorial, nós iremos trabalhar com o editor de textos do Moodle. Este recurso é bem interessante porque praticamente todas as vezes que você for configurar sua disciplina aqui no Moodle Aprender, terá que utilizar o editor de textos, mas é bem simples. Porém, eu peço um pouco da sua atenção porque este tutorial vai ser um pouquinho mais extenso, mas fique junto conosco e aprenda um pouco mais. Vamos lá? Aqui na tela inicial da disciplina, vamos iniciar clicando no botão Ativar edição. Perceba que irá aparecer alguns ícones de edição da disciplina, como por exemplo, essas setas, o ícone do lápis, o botão Adicionar uma atividade ou recurso e o botão Editar. Para trabalharmos com o editor de textos do Moodle, vamos usar como exemplo o tópico 1. Por isso, vamos clicar aqui em Editar, selecionar a opção Editar Tópico e seremos direcionados à página que conterá o editor de textos do Moodle. Aqui no item Sumário, podemos visualizar o editor de textos do Moodle. Ele possui alguns recursos muito semelhantes a quando usamos programas de edição de textos. Veja que, num primeiro momento, aparece somente uma faixa com algumas opções de edição. Mas, ao clicarmos neste primeiro botão, Mostrar ou Ocultar Botões Avançados, aparecem outros botões de edição. Neste momento, vamos iniciar com este primeiro botão, que é o botão de fontes do seu texto. Temos essas opções. Selecionamos a opção Cabeçalho Grande. E vamos digitar aqui um texto ilustrativo. Ainda neste botão do tamanho das fontes, vamos selecionar um outro tamanho, cabeçalho médio. E digitamos o nosso texto. Caso queira uma formatação melhor para o texto, selecione ele e venha aqui nos botões de formatação. Alinhar à esquerda, centro, alinhar à direita e justificar. Vamos colocar aqui o nosso texto centralizado. É possível também negritar e deixar no formato itálico. Selecione o texto e clique no botão do seu gosto. É possível também não selecionar essas opções. Neste caso, vamos selecionar negritar. Outra opção também é selecionar o texto e mudar a cor da fonte. Os próximos botões são de listas não ordenadas e listas ordenadas. Ao clicarmos no botão Lista não ordenada, aparece o ícone de bolinhas. É possível também escolher a opção numérica, caso queira fazer uma lista. Outro botão bem interessante é o botão Link e Desfazer Link. Nestes dois botões, nós conseguimos fazer hiperlinkagens, ou seja, direcionar o nosso estudante para abrir arquivos de texto, arquivos de vídeo ou arquivos de áudio. Vamos ver como é que faz isso? Digitamos aqui um breve texto . Selecionamos o texto que queremos ter a linkagem. Vamos no botão Link, abrirá uma página, selecione a opção Navegar nos repositórios. Aqui no nosso exemplo, nós vamos inserir um arquivo de texto, que já está salvo no nosso computador. Escolha a opção Anexo, escolher arquivo. Localize o texto que deseja salvar. Digite o título
e clique no botão Enviar este arquivo. No nosso caso, este arquivo de texto ficará linkado na parte do texto que selecionamos. No caso, foi clique aqui. Caso não queira mais que esta frase esteja linkada, selecione novamente ela e venha no botão Desfazer Link. Aqui vamos só fazer uma alteração das cores do nosso texto, para que não fique uma poluição visual à medida que o nosso estudante for ler. Na próxima linha, temos estes outros botões de edição. Vamos iniciar com o botão Inserir ou Editar Imagem. Caso seja interessante inserir uma imagem, clique neste botão. Você pode direcionar para uma imagem que esteja salva em um banco de imagens gratuitos. Aqui nós sugerimos o banco de imagens gratuitos da Pixabay. Veja lá no seu material de apoio aqui da oficina de Moodle básico um pouco mais sobre esse site de repositório de imagens gratuitas. No nosso caso, vamos utilizar uma imagem que já está salva no nosso computador. Clique em Navegar nos repositórios, logo em seguida, Anexo, Escolher Arquivo, localize a imagem que deseja salvar, selecione, dê um título à sua imagem e clique no botão Enviar este arquivo. Perceba a nova janela que irá abrir. Veja este campo, descreva esta imagem para alguém que não consegue vê-la. Aqui no Moodle Aprender, existe esse recurso da acessibilidade. Nós recomendamos, professores, que o seu ambiente virtual da sua disciplina e seus materiais didáticos sejam acessíveis para todos os estudantes. Aqui, você deve fazer uma breve descrição do que o estudante visualizará nesta imagem. No nosso caso, temos um computador cercado por elementos como lupa, certificado, papel e caneta. Caso não queira, professor, fazer a descrição da imagem, clique no botão Descrição não necessária. Veja o campo Tamanho. Sugerimos que sempre mantenha este formato padrão do Moodle. Confira se é a imagem selecionada e, caso esteja tudo certo, clique no botão Salvar imagem. Aqui vamos fazer só um redimensionamento da nossa imagem, da organização, da nossa estrutura. Vamos centralizar a nossa imagem para que fique uma visualização interessante para o nosso estudante e prossigamos aqui nos demais ícones de edição. Temos também este botão Inserir ou Editar um arquivo de áudio ou vídeo. Caso selecione ele, é possível, professor, que você direcione para um link de um vídeo de um site, um áudio que esteja disponível no site, clicando aqui no campo URL de origem. Ou então, caso este vídeo ou arquivo de áudio esteja salvo no seu computador, clique em Navegar nos repositórios. Agora, dois botões que eu gostaria bastante de destacar, que é uma inovação aqui nesta versão do Moodle Aprender, são os botões Gravar Áudio e Gravar Vídeo. Com estes botões, professor, você pode fazer gravações de áudio e vídeo de até 2 minutos. É interessante também que utilize e se apropie um pouco mais dessas linguagens audiovisuais, porque permite uma visualização e uma navegação bem mais interessante para o seu estudante quando realiza a disciplina aqui no Moodle. Vamos testar o botão Gravar Áudio? Clique no botão Gravar Áudio. Mas para que fique melhor a orientação, vamos digitar aqui. Ouço áudio de orientação. Venho aqui no botão Gravar Áudio. Aparece a janela Gravar Áudio, iniciar a gravação. Caso esteja tudo certo, clique neste botão. Vamos fazer aqui um rápido exemplo. Olá,
Este é um áudio de gravação para oficina Moodle Básico para Professores. Aparece uma nova janela. Caso esteja tudo certo, escute sua gravação. E caso tenha dado certo, venha aqui no botão Anexar Gravação. Caso queira gravar novamente, clique aqui no botão Gravar Novamente. Vamos anexar a nossa gravação. E ela aparece logo aqui. Veja como foi interessante, professor, primeiro colocarmos um texto dizendo que logo em seguida viria um áudio. Isso fica melhor para visualização e usabilidade da disciplina. O botão Gravar Vídeo também funciona da mesma forma. Esteja tudo preparado, pense que será um áudio curto, um vídeo curto, na verdade, de até 2 minutos, e que a intenção seja de orientação sobre a determinada atividade. Aqui também temos outros estilos de escrita, como sublinhado, taxado, subscrito e superescrito. Veja também outras opções de formatação, como desindentar e indentar. É possível também fazer algumas equações, utilizando este botão, editor de equações, tabela e fazer a limpeza da formatação, caso não tenha sido adequado o texto que você escreveu. Assim como também é possível desfazer a última ação realizada. Vamos conferir se está tudo certo, o que desejamos. Lembre-se que estamos editando o tópico 1 da nossa disciplina e este é o editor de textos do Moodle. Este editor de texto, como falamos no início deste vídeo, ele sempre irá acompanhar alguns recursos e atividades que deverão ser inseridas ao longo da criação da sua disciplina. Estando tudo certo, talvez vamos destacar melhor este áudio, para que o nosso estudante possa visualizar melhor. Recomendamos também, professor, que sempre fique atento ao layout da sua disciplina. É interessante que o estudante ele visualize uma disciplina que seja agradável de ler, que seja agradável de navegar. Estando tudo certo, clique no botão Salvar mudanças. E aqui está o conteúdo que trabalhamos no nosso editor de textos do Moodle. Lembre-se que fizemos o uso do editor de textos do Moodle aqui no tópico 1, mas este recurso ele também está disponível em diversas atividades e outros recursos aqui do Moodle Aprender. Mas ele segue este mesmo formato. O nosso objetivo com este tutorial, professor, foi justamente aproximar um pouco mais da facilidade que é de configurar sua disciplina aqui no Moodle Aprender. Mas caso ainda tenha ficado alguma dúvida, conte com o apoio do Centro de Educação à Distância. Estamos aqui para te apoiar ao longo do conhecimento aqui no ambiente virtual Moodle. Até mais!